Um produto que possa fazer a limpeza da pintura, tirar aquele amarelado que os carros de cor clara sempre tem, né? Que possa dar um brilho bacana, que possa fazer a proteção e ainda dar uma repelência muito joia, muito da hora no carro. Será que esse produto existe? Será um produto do futuro? Não, esse produto está aqui e vou mostrar para vocês. Eu estou falando da Cherry Wax, um produto da Zax, isso mesmo, a Zax está vindo com tudo. Eu falei para vocês em vídeos anteriores, tá? Fica esperto aí, porque para esse ano a Zax está vindo com tudo, tá? Então é o seguinte, Cherry Wax é um produto 4 em 1, isso mesmo, 4 em 1. Ela faz aqui, ó, limpeza, mascara leves efeitos, protege, promete um brilho, promove, né, um brilho impecável na pintura do veículo. Então vamos testar, vamos ver se é tudo isso mesmo. E não se esquecendo que esse produto aqui e tantos outros que vocês veem aqui nos vídeos tem para vender. Um preço bem bacana, o link está aqui na descrição do vídeo ou no primeiro comentário ali fixado. Bom, o primeiro teste vai ser nessa bela BMW. O carro nunca foi polido, aliás, faz muitos anos que não é polido. Tá com a pintura amarelada, ela tá um pouquinho suja, vou limpar aqui um pedaço para a gente poder fazer um teste. E vamos trabalhar nela. Pessoal, aqui eu vou fazer dois tipos de aplicação. Uma com aplicação com um aplicador de microfibra e o outro com aplicador de espuma. Vou explicar no final o porquê dessas duas diferenças aqui, tá? Porque um ou outro. Quando eu faço aplicação com um ou com outro, tá? Fica até o final desse vídeo aqui para garantir aí que você vai entender o que eu vou fazer aqui. E já coloca aqui nos comentários que cera limpadora você está utilizando aí no seu carro. Eu quero saber. Quero saber também se de repente você já viu ou já teve acesso aí a essa cera aí da Zax. Vou colocar aqui um pouquinho dela. Ah, olha só a quantidade. Vou passar aqui, ó, movimento circular, vertical e horizontal. Eu boto aqui um pouquinho de pressão, pessoal, para que se tiver algum risco, micro risco, ele poder fazer aí a cobertura ou até mesmo a remoção, tá? E aqui do outro lado, o aplicador de espuma, inclusive vou usar até a da própria Zax, tá? Olha lá. Já no próprio aplicador você vê que ele desencarde bem, tá? Essa cera desencarde bem aí o veículo, ó. O aplicador mais escuro aqui, aonde eu esfreguei no carro. Vamos aguardar uns minutinhos e já vamos fazer a remoção dela aqui da superfície. Pessoal, dá uma olhada nesse resultado. Claro que ali tá sujo, né? Mas olha aqui aonde eu não apliquei. Olha aqui como ficou mais fosco. O refletor não ficou tão nítido. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui a diferença de como ficou. Olha aí. Olha o brilho que deu. Sensação ao toque bem interessante, tá? Bem bacana. E agora vamos dar uma olhada aqui na repelência. Olha aí, pessoal, a repelência do produto. Olha aí. Aqui, aonde não apliquei nada, né? Olha aí, a água colando aqui na superfície. E aqui, a repelência, ó. Eu não sei se vocês vão conseguir ver aí de casa, mas ela desencardiu muito bem, tá? Olha aqui, ó. A diferença, conseguem ver o quanto essa cera desencardiu o carro? Olha aí, tava bem amarelado e aqui, ó, mais branco. Aqui a gente consegue ver também, ó, onde tava bem amarelado. Bom, é só comparar aqui, ó,
passar um pano aqui para vocês verem, ó, a diferença, como ela desencardiu muito bem. Olha aí, pessoal, uma outra situação que essa cera pode resolver também, tá? Esse carro aqui foi passar por baixo de um portão, o portão estava descendo e acabou pegando aqui, ainda bem que não amassou. Então só transferiu tinta, né, para a superfície. Vamos botar um pouco aqui do produto. Olha aqui, porque o aplicador de microfibra, né, ele consegue fazer aí uma pressão melhor, consegue fazer aí uma espécie de um polimento, vamos dizer assim, e fazer a remoção das marcas, né, quando tem transferência de cor de um arranhão como esse aqui, ó. E além de tudo isso, de deixar protegida a superfície, ainda vai deixar aquele brilho bacana. Passar aqui a microfibra. E olha aí, um brilho, um toque bem liso. E olha aí, sumiu a marca. Tirou aqui essa tinta que tinha grudado na superfície. Snow, dá para passar na roda do carro? Dá também, ó. Pode passar aqui, ó, sem problema nenhum, ó. Então, esse prata, né, esse verniz também que fica na roda, ele com o tempo amarela, pessoal. Não acha que só a pintura que é amarela, tá? Então, vai fazer aqui a limpeza normal, a lavagem do veículo. Legal passar uma clay bar sempre. Eu sempre faço isso no carro dos clientes. E daí faço aqui a proteção, tá? Ou com uma cera, ou com um selante, enfim. Essa cera vai bem, por quê? Porque ela é uma cera creme, ela espalha bem, então, e vai te dar uma proteção bacana também. Então eu vou aplicar aqui, vou remover e já volto mostrando aí o resultado dessa aplicação. Bom, já tô fazendo aqui, ó, a remoção completa, esperei ali uns 3 minutinhos. Hoje está bastante calor aqui, tá bem quente mesmo, então uns 3 minutinhos, fazer a remoção e você já começa a ver o brilho que a cera vai proporcionando aí, ó, dá pra ver até o reflexo da minha mão lá, ó. Vai vendo o reflexo que vai aparecendo aí na roda, tá? Pessoal, dá uma olhada como é que ficou a roda depois de protegida com a Sherry Wax, tá? Lembrando que essa cera tem um cheirinho de cereja muito gostoso. Vamos dar uma olhada aí como é que ficou a repelência? Olha aí, pessoal, a repelência na roda. Quero ver se consigo mostrar aqui, ó. Olha aí. Então a sujeira vai grudar com muito mais dificuldade, né? E você vai conseguir lavar as rodas com mais facilidade também, tá? Olha aí. Olha como é que ficou, ó. Bem bacana, hein? Bom, a pergunta que fica agora e que vocês talvez estejam pensando, será que esse produto aqui eu consigo aplicar ele com máquina rotoorbital? Por que não aplicar, né? Eu sempre falei muito bem de ceras creme, para que serve, e que eu uso bastante elas, né? Se você quer ver esse vídeo aplicando essa cera com rotoorbital, deixa aqui embaixo nos comentários. Se tiver bastante comentário, vamos fazer a segunda parte e mostrar aqui como utilizar essa cera com rotoorbital. Valeu!